O convite de Cristina Ferreira a Leandro para o Big Brother. Desafio final não foi aceito de ânimo leve. O cantor não decidiu entrar no reality show da TVI à primeira e ainda exigiu uma condição completamente louca à TVI. Ponto, não aceitei o convite inicial da Cristina Ferreira. Ou melhor, fiz-lhe uma contraproposta completamente louca que nunca pensei que fosse aprovada. Mas disseram que sim às minhas condições, referiu o atual jogador do Big Brother. Desafio final a uma publicação semanal. Ponto, a verdade é que Leandro só resolveu voltar a pisar o chão da luxuosa mansão, caso Bruno de Carvalho não o fizesse. Jamais participaria se soubesse que o Bruno de Carvalho iria entrar. É uma pessoa que não tem nada a ver comigo e que não me diz nada, afiançou à TV Mais. Ponto, o artista e o antigo líder do Sporting foram dois dos residentes da primeira edição do Big Brother famosos e o ambiente entre ambos foi pautado por vários momentos de tensão. Ponto, Leandro e Kinaz pegam-se no Big Brother. Desafio final. Os ânimos exaltaram-se na casa mais vigiada do país. Leandro e Gonçalo Kinaz falavam sobre gestão de carreiras quando a conversa começou a subir de tom. Os dois concorrentes do Big Brother, desafio final, entraram em desacordo ao comentarem sobre o quão diferente está o mercado, em que o valor que as marcas propõem às figuras públicas é avaliado, entre outras coisas, pelas das estatísticas das redes sociais. Ponto, tu tens a tua forma de ver e eu vou, educadamente, dizer-te uma coisa, gera a tua vida à tua maneira, deixou bem claro Leandro. Mas eu não me meti na tua gestão de vida, atirou imediatamente o ex-futebolista. Não me venhas é dizer que com 35 anos, não sabes gerir, continuou o cantor. Veja tudo aqui. Ponto, siga a revista Maria no Instagram. Ler-me.